Sabe, Mãe Mouse, eu percebo que você sempre, cada vez mais, você se... Espec, olha, olha pro meu Miraculous. Tá, então, tchau. Sass, <laughs> desconsariscamos. Mulo, para de roer. Oi, Max. Oi, Luiz. Hoje vai ter um prêmio lá na escola. Ah, sim, sim, claro. Eu acho que o Ken vai adorar, né? Afinal, ele ama esportes. E ele é bem atlético também.